Aí, students, estamos de volta agora com a última parte do nosso vídeo. Todo mundo lá na page, por favor, abram na página. Deixa eu olhar aqui o livro de vocês. 36, é a 36, 36. Abram aí para a gente finalizar, tá? Então, temos aqui o menininho indo para a escola. E uma pergunta, when do you go to school? Uma coisa que vocês precisam saber é o que significa when. When significa quando. Então, quando, qual o período que você vai para aula? É isso que está perguntando, when do you go to school? Aí o menino responde, I go to school in the morning. Então, de manhã, in the morning. Então, when é quando. E a outra, what time do you go to school? Então, what time é que horas, que horas. Então, não esqueça, when é quando e what time, que horas. What time do you go to school? Aí ele responde, I go to school at 7 a.m. Ok? Outra coisa que eu gostaria que vocês prestassem bem atenção é que quando você for usar um ano, por exemplo, em 2017. Você vai usar a preposição in. Tipo, eu nasci em 2017. Então, é in que vocês vão usar. In 2027. Então, antes de ano, dias antes de ano, antes de meses também, vocês vão usar in. In January, in 2017, 2017. E antes também dos períodos do dia, in the morning, de manhã, in the afternoon, de tarde, e in the evening, de noite, certo? Então, deixa eu anotar aqui para vocês. Então, eu vou usar o in, a preposição in, antes de quê, gente? O ano, anos, antes de meses e antes do período. Nossa, gente, dificuldade para escrever período do dia, que pode ser morning, afternoon or evening, manhã, tarde ou noite. Isso eu vou usar o in. A outra preposição que eu gostaria que vocês aprendessem é o on. A gente usa antes de dias da semana, tá? Antes dos dias, days, days of the week, dias da semana. Então, on Mondays, on Tuesdays, on Wednesdays, on Thursdays. Tá? On weekends, nos finais de semana. Então, on tem a ver com semana, dias da semana. E a última é o at. Eu vou usar o at em que momento? At time, quando eu falar as horas. At 7, at 8, at 9. Então, antes de horas, eu vou usar o at. E antes do... de meia-noite, midnight, que também é horas, midnight é meia-noite, e noite, at night. E a palavra noite, at night. Mas, Titi, você falou que o in a gente usa no período do dia, manhã, tarde e noite. Como é que você está falando que é? At. Só que em inglês tem dois tipos de noite. Tem a noite, night, a palavra night, e tem a palavra evening, que é para chamar noite. Então, antes da palavra evening, eu vou usar o in the evening. Mas antes da palavra night, só para contrariar o night, que é diferente, aí ele usa o at, tá? Então, o in the morning, de manhã, in the afternoon, à tarde, e in the evening, que é a noite, usando a palavra evening. Usando a palavra night, vocês vão colocar o at, ok? E o on vai ser antes de dias da semana e o at antes de horas, ok? Bom, entendido isso, quem não entendeu, assiste mais uma vez o vídeo, volta aí a explicação, tá? Entendido isso, agora a gente vai fazer essa atividade, que é completar com what, deixa eu achar aqui, deixa eu subir aqui, a atividade de baixo aí de vocês. Peraí que eu vim muito para baixo. Isso, é a atividade da página 36, que é completar com
at, in, on, what time, and when. Tá? Então, vamos lá. A pergunta é, do you play soccer? Você joga futebol. Então, tá perguntando quando ou que horas? Lembra que quando é when e que horas é what time. Vamos ver a resposta. I play soccer, evening. Então, eu jogo futebol à noite. Então, ele tá perguntando quando ou que horas? Quando? Ele tá perguntando a hora exata. 5, 6, 7? Tá perguntando quando. E como é que é quando? Dê uma pausa aí e pensem. Lembra como é quando que eu falei? Isso mesmo. Então, pessoal, quando é when, tá? Então, entenderam o que vocês vão fazer nessa atividade? Vocês vão completar de acordo. É, você vai lendo a frase e vendo o que, que a gente coloca antes, tá? Vou acabar essa questão, esse número aqui como exemplo. I play soccer, the evening. Opa, evening, é a noite, é uma parte da noite. Então, o que, que a gente coloca nos períodos do dia? É at, in, or on. Voltem lá o vídeo. É in, né? In the evening. Só à noite, se eu usar a palavra night, é que vai ser diferente. Então, in the evening. Fridays. Opa, Friday é um dia da semana. Lembra que a gente estudou dia da semana? Friday é um dia da semana. Então, qual a preposição que eu vou usar com os dias da semana? On. Muito bem. On Friday. The morning. Morning, parte do dia. Então, é in the morning. And Sunday. Sunday é o dia da semana. Então, on Sunday. Certo? Bom, então vou dar um tempinho agora para vocês fazerem o resto. A 2, 3, 4. Tá? Revejam lá a explicação do livro. Na mesma página 36 tem onde que é para colocar cada uma dessa preposição. Então, se vocês não lembram, vejam lá e façam, tá? Pausem o vídeo agora, por favor. Muito bem. Despausar, espero que vocês tenham feito, certo? Agora a gente vai fazer a correção. Então, vamos corrigir aqui, pessoal. Então, number two, vamos ver se vocês fizeram certo. Olha, tem a mulher aí dormindo, né? Aí a pergunta, do you get up? Você acorda? Gente, tá perguntando o quê? Que horas, né? What time? Então, que horas é what time? Isso mesmo. Então, vamos responder aqui, que horas? What time? What time do you get up? Aí vem weekdays. O que, que eu coloco antes de weekdays? Olharam lá em cima? Qual é a preposição? Isso. On. I get up. 6. Agora ele fala hora. Qual é a preposição da hora? Antes de hora. Isso. At. At. But. Weekend. Weekend. O que, que eu coloco? On. I get up. Hora de novo. Hora é? At. Aê, parabéns se você acertou. Se não acertou, não tem problema, não vai chorar. É só assistir de novo o vídeo para vocês entenderem. Vamos lá, o 3, vamos lá. Do you do your homework? Você faz seu dever de casa. Vamos ver, ela fala aqui, ó. I usually do my homework at night, à noite. Bom, ela não tá falando a hora exata. Então, ele não perguntou a hora, perguntou quando. Então, quando é? When. When do you do your homework? I usually do my homework at night. Gente, eu falei pra vocês tomarem cuidado com a palavra night. Que a gente fala in the morning, in the afternoon, and in the evening. Mas, night é diferente. Ele quer ser diferente, a gente usa at, tá? Sometimes I do it at morning. The morning. The morning, o que que eu vou usar? Isso, in the morning. E finalmente a gente vai para a questão 4, number 4. Vamos lá. Do you go to bed? Então você vai para a cama. Ela falou at 10, às 10 da noite, at 10 p.m.
Se ela falou a hora, ele perguntou, obviamente, foi a hora, não é isso? Então, hora é, que horas são? Em inglês é what time. Isso, what time. What time do you go to bed? I go to bed at 10 p.m. Qual a preposição que eu uso antes de hora? At, né? But, January, antes de meses do ano. Voltem lá para ver. Qual é a preposição? In. I go to bed midnight, meia-noite. Meia-noite é a hora. O que, que eu uso antes de hora, gente? Isso. At. Ok? Então, se vocês responderam assim, parabéns, correto. Qualquer dúvida, me chamem, por favor, no WhatsApp. A gente vai ficar por aqui hoje. Ai, Titi, você falou que a gente ia fazer na agenda, página 37, 37. Não, resolvi não, porque eu tô vendo que é muita coisa, muito extensa. Então, para não complicar a cabeça de vocês, para não ficar muita informação, a gente vai deixar essa página 37 para próxima semana. Ok, students? Fiquem com Deus. Bye, bye. Have a nice week.